A sonda OSIRIS-REx levou 2 anos para chegar até o asteroide Bennu. E ficou em órbita do asteroide quase mais 2 anos. Bennu é o menor objeto já orbitado, e como resultado, a sonda OSIRIS-REx o orbita a apenas várias centenas de metros acima de sua superfície. Estar tão perto do asteroide significa que ela pode examinar sua totalidade nos mínimos detalhes, para então se preparar para um momento mais que crucial da missão. Então, o que a OSIRIS-REx descobriu e viu até agora sobre o asteroide Bennu? E qual será então a próxima etapa da missão? Eu sou o Denis Ariel e você está assistindo Astro Brasil. E juntos vamos explorar a superfície do asteroide Bennu e alguns detalhes da missão de retorno das amostras à Terra. Um dos aspectos mais interessantes sobre essa missão é o fato de que a OSIRIS-REx está orbitando Bennu, que tem apenas 500 metros de largura. Um objeto desse tamanho quase não tem gravidade, o que significa que uma órbita de Bennu leva 62 horas a uma altitude de 1,75 km. No entanto, orbitar Bennu foi necessário para mapear sua superfície com precisão. Ao mesmo tempo em que a sonda o orbitava e o asteroide mantinha seu giro, a OSIRIS-REx explorou sua superfície criando um mapa de maior resolução já registrado de um corpo celeste. Este exame detalhado buscava encontrar o melhor local de pouso para a OSIRIS-REx, que na verdade é uma missão de retorno de amostras. Os cientistas tinham como objetivo recuperar cerca de 60 gramas de amostras da superfície de Bennu e devolvê-lo à Terra em perfeitas condições. Embora haja muitos meteoritos que chegam à superfície da Terra e tenhamos muitas amostras, esses meteoritos passam pela nossa atmosfera, atingindo temperaturas incríveis, o que altera os materiais delicados do meteorito. Após o impacto, eles também são expostos à superfície da Terra, tornando difícil para os cientistas distinguir o que estava lá antes e depois do impacto. Uma amostra diretamente de um asteroide protegido em uma caixa livre de contaminação, que ocorre durante o processo de reentrada na atmosfera, pode dar uma visão muito maior da natureza dos asteroides do que qualquer coisa que observamos antes. Com essa amostra, os cientistas serão capazes de pesquisar compostos orgânicos como aminoácidos, materiais hidratados como argilas e outras substâncias que de outra forma seriam difíceis de se detectar. Mas a OSIRIS-REx encontrou algo interessante durante suas varreduras preliminares? A OSIRIS-REx não apenas capturou imagens do asteroide, mas mapeou suas propriedades globais e também sua composição química e mineral, caracterizando este asteroide como um carbonáceo primitivo, para então explicar um pouco de sua história geológica e dinâmica, fornecendo contexto para as amostras de retorno à Terra. A OSIRIS-REx também mapeou o asteroide Bennu a fim de fornecer dados para a escolha do melhor local para a coleta das amostras, com base nos locais mais interessantes geologicamente. Os estudos espectroscópicos já haviam revelado a existência de materiais hidratados, ou, em outras palavras, um tipo de argila na superfície de Bennu. Isso é significativo. Argilas contêm água, e Bennu não era um tipo de corpo celeste onde os cientistas esperavam encontrar vestígios de água. Os cientistas ainda acreditam que um corpo tão pequeno como Bennu nunca poderia ter retido sua própria água. Mas o que isso implica é que a água líquida provavelmente estava presente no corpo celeste do qual Bennu pode ter se originado. E tudo o que resta dessa água é o que encontra-se nessas argilas. Os cientistas já tinham uma ideia aproximada de como era a aparência de Bennu antes mesmo da sonda OSIRIS-REx chegar. E isso graças às imagens de radar de telescópios terrestres. No entanto, o que eles não esperavam é o quanto a superfície realmente está coberta por grandes rochas.
muitos asteroides foram descritos como pilhas de entulho no passado. Mas eu não acho que alguém estava esperando uma pilha de entulhos desse tamanho. Só para dar uma ideia de escala, a maior rocha na superfície tem 20 metros de altura e tem o tamanho de um campo de futebol. Outras rochas que você vê aqui são do tamanho de um cavalo. Isso torna a escolha de um local de pouso um pouco complicada quando idealmente você está procurando um trecho de aproximadamente 25 metros de diâmetro, contendo partículas não maiores que 1 centímetro, para que o seu coletor de amostra possa recuperar uma amostra com segurança. No entanto, foram escolhidos 4 locais de pouso menores, com os nomes de Osprey, Kingfisher, Nightingale e Sandpiper. Embora sejam locais menores do que o esperado, os locais são relativamente livres de rochas grandes. Os cientistas tiveram que ajustar e refinar os seus planos para garantir que a Osiris Rex atingisse sua marca, já que a dificuldade da manobra é aumentada pelo tamanho pequeno dos locais de pouso, que não são maiores do que algumas vagas de estacionamento, com grandes e perigosas rochas em torno deles. Considerando que Bennu é aparentemente uma pilha inativa de rochas flutuando no espaço, também surpreendeu os cientistas quando a Osiris Rex detectou uma certa atividade dinâmica no asteroide. Ocasionalmente, eventos de ejeção foram detectados onde algum material foi jogado no espaço. Algumas dessas partículas foram até capturadas pela gravidade ao redor do asteroide por algumas órbitas, antes de finalmente retornar à sua própria superfície. Provavelmente isso se deve à rotação rápida do asteroide, e a Osiris Rex já foi capaz de detectar que essa rotação está acelerando muito gradualmente devido ao efeito YORP. Esse efeito é causado pelo leve efeito de empurrão da radiação solar agindo sobre um objeto de formato irregular, fazendo com que ele gire mais rápido por longos períodos de tempo. A velocidade de rotação já pode ser observada devido ao acúmulo de rochas ao longo do equador por meio de forças centrífugas. Se a rotação continuar a acelerar, o asteroide pode eventualmente desintegrar-se completamente quando as forças centrífugas superarem a sua própria gravidade. Isso já pode ser visto em eventos pequenos, como o que mostrei antes. A missão só tinha combustível de propulsão para 3 tentativas de coleta, e felizmente tudo ocorreu bem logo na primeira tentativa. E como você pode ver, a sonda Osiris Rex fez um breve contato levantando uma grande quantidade de partículas do asteroide. Isso era planejado e esperado devido à fraca gravidade do asteroide. Parte dessas partículas lançadas pelo contato foram depositadas no receptáculo de coleta da sonda Osiris Rex, preparadas para o retorno da missão à Terra. Resumindo, o asteroide Bennu tinha muitas surpresas esperando pelos cientistas quando a Osiris Rex chegou. Era muito mais irregular do que esperado, com rochas gigantes cobrindo quase toda a superfície, com argilas e outros minerais hidratados, e sua atividade dinâmica testemunhada de perto. Agora resta o caminho de volta da Osiris Rex para a Terra e então, por fim, a análise das amostras coletadas. Mas isso ainda deve demorar um pouco, pois de acordo com o planejamento da missão, a sonda começará seu retorno em 2021, com chegada à Terra em 2023. Então é isso. O que descobrimos sobre o asteroide Bennu pela missão Osiris Rex. Muito obrigado por assistir. Gostou desse vídeo? Então deixe um like, inscreva-se no canal e compartilhe ele com seus amigos. Um especial agradecimento aos apoiadores do canal, que ajudam e muito a manter esse trabalho. Muito obrigado e até o próximo vídeo.